Assim, amanhã o cara que eu achei foi um anjo paulista aí lá. Eita! Ei! Narinha! Levanta, Narinha, levanta! Vai! Faz a caretinha! Mie! Mie! Solta um beijo pra mim! Mie! Mergulha, mergulha! Mergulha, mergulha! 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 E aí, ó papai! Ó papai! Ó papai! Faz a caretinha, faz a caretinha! Cadê a caretinha? A caretinha, ó papai! Tá vendo agora? A careta mais linda! Oxi! Peixe! Que peixão caiu na rede! Sim. Levanta, levanta! Achei! Achei! Vem, vem, levanta, levanta! Ela não tá conseguindo achar, não dá pra botar o pé. Vem pra tirar a fralda. Narinha, faz a caretinha, faz a caretinha. Nara, mergulha aí, Nara. Faz a caretinha. Uma caretinha, por favor. Tchau, gorda, tchau. Ei, Nara. Narinha. Tchau. Caretinha, caretinha, por favor. Tchau. Nara, caretinha, por favor, caretinha. Tchau. Passa, passa. E aí, papai? Obrigado, amiguinha. Tchau, aqui ele, pô. Iago, vamos? Ela achando que tá brincando.